Fala, rapaziada, velho, não deu muito certo, mas a gente vai pro próximo, relaxa. O jogo é clássico, né? É, mas... escolhe exaustão. Então tá, equipamento, pacote, sobrevivência, exaustão, beleza. Bom, maravilha, fechou. Só chegar nesses dois, só a gente já manda pau. Lá, mas é universal, velho. Não, não tô falando. Esse tripé que eu peguei aqui não é tripé pra máquina. É tripé pra quê? É tripé pra pendurar aquelas placas de propaganda, cara. Ah, banner? É. Ah, eu sei como que é. Eu tô em cima do Titã, velho. Tô montado nele e tô destruindo ele. Cara, eu tô perdido. Já vai pro pau. Como é que eu acho vocês no mapa aqui? É, já explodi, viado. Uia! Ai, maluco, velho, morri, cara. Eu já comecei, velho, botei a cara pra fora, já dei de cara com um titã inimigo, velho, cê é louco, mano. Cara, esse jogo ficou muito bom, Paladino. Já matei um piloto. Ah, velho, olha o cara, velho. Tem na trairagem, mano. Ah, eu cheguei a acertar o tiro no cara, mas não teve jeito. Tamo perdendo, hein? Titã pronto aí, beleza. Uhul, fechou, mano. Aí. Maravilha. Como é que eu te acho aqui agora, Paladino? Cara, vai ser meio difícil, hein, Zumba? Tá uma zona isso aqui. Vem cá, comédia. Olha o tamanho da explosão, cara. Uhum. Nossa, irmão. Caralho, ficou muito foda esse jogo, mano. Cadê o cuzão aqui, o robô? Falta 40 segundos. Cara, velho. Cadê a vítima, mano? Ok, buddy, it's still a close fight, but we're definitely behind right now. Cara, esse modo camuflagem dele é muito bom, Paladino, velho. Cadê os caras, mano? Não acho mais ninguém, mano. Os caras estão tudo no titã agora. Vou chamar o meu aqui também. Caralho, velho. Cadê você? Mano, acabei de matar o maluco. Aí. Nossa, arranquei o cara no meio, velho. Oh, morre, filha da puta, mano. Pronto. Caralho. Agora morreu. Caralho, meu irmão. Não, filha da... Fala, viu, velho. Cara, como é que você sabe? Eu tô te vendo aqui, tô te vendo aqui. Aí. Aqui, zumbi, aqui, ó. Aqui. Cadê? Ah, maluco, olha aí o Zé Costinha lá embaixo, velho. Lá embaixo não, lá em cima na torre, né? Cadê a torre que o cara tava? Usão, mano, vem cá que eu vou pegar você.
Soldado eliminado, cara. Nossa, velho! Ah, cuzão, velho! Olha o cara, mano! Matou na maldade, mano, na bica. E aí, mas tá dando briga igual o Gears, cara? Tá nada? Tá nada, né, cara? Tipo, hoje em dia ninguém mais joga com headset também, todo mundo joga em grupo e tal. Tá bem de boa. Dá uma... Nossa, só hora que o Titã explode, velho. Ah, só porque você quer, né? Cadê? Tem mais alguém aqui? Opa! Peguei, hein? Ah, velho, eu não vi o cara, mano. Ah, é uma pena, é uma pena que não dá pra... Ué, perdemos ou ganhamos? Perdemos. É, tá bom, velho. Matei 7 soldados e matei 3 pilotos, cara. Titãs destruir 2. Morte 6. Cara, pra quem não é o estilo de jogo, Paladino, até que eu não posso reclamar, cara. Não, cara, é isso que eu falo. O jogo tá muito bom, tá bem balanceado e tal. Oh, peraí, é importante se divertir também no jogo, né? Peraí que eu vou pegar uma ceva.